nada. Eita. Cadê os moderadores daqui? Cadê os moderadores pra fazer a sala, mano? Cadê os meus moderadores, mano? Que eu tô sem sala, lembrei agora, mano. Precisa de um moderador pra criar a sala, família. Não tô sem sala nenhuma, mano. Eu vou comprar a sala aqui, tipo. Loja, cadê? Sala personalizada. Eita, acho que não vende sala não. Eu vou quebrar as pernas, tipo, pelo menos vendo uma sala, vai. Cadê a sala, mano? Pra comprar aqui a sala. Eita, não tem cantinho nenhum pra comprar sala aqui, né? Não sabia disso não. Eita, vou esperar os moderadores entrar pra criar a sala, mano. Cadê a sala? Eita, cadê os moderadores, família, pra criar uma sala? Preciso de uma sala. Mano, vou esperar o pessoal entrar aí pra ver como vocês vão preferir. Se vai querer. Se vão querer. Bom, qual que você prefere? O X1 normal, X1 dos cria, ou Vivo ou Morto? E aí, Maxon Breno, meu parceiro, tá suave? Daqui a pouco já começa o sorteio, maninho.
Esperar que a Yara vai criar a sala, mano. Vou dar um salve em todo mundo pra entrar. Acho que todo mundo já tá assistindo a live, mano. Tá sendo transmitida no Facebook, no YouTube, em tudo que é canto. Então todo mundo tá assistindo já, mano. Depende como vocês vão querer o sorteio, mano. Se vai ser a brincadeira do vivo ou morto, X1 dos cria ou X1 normal, mano. Escolhe aí, se for da preferência de vocês. Vou esperar vocês decidirem aí, mano. X1 normal, X1 dos cria, brincadeira do vivo ou morto. Vocês escolhem, mano. Vocês escolhem aí, família. Até 4 horas tem chão, mano. Vou deixar quem falar aí pra mim o que que prefere, mano. Eu já queria. Valeu, Lucas, pela fogueirinha, meu maninho. Tamo junto. Brigadão mesmo. Vou deixar a critério de vocês, mano. Qual vocês querem? Ó, bom, mano, se vocês aproveitavam, vivo ou morto. Fechou então, mano. Vou criar logo aqui o link do Discord, mano. Já vou mandar pra todo mundo já então, família. Pegar uma melhor fazendo modo tradicional. Você fala modo tradicional, você fala X1 normal mesmo? Não tô te entendendo, calma, explica pra mim. É melhor o X1 normal mesmo? Ou o X1 dos cria ou. Ó, dois já prefiro a brincadeira do vivo ou morto, mas talvez não dê pra fazer porque o celular que eu tô é muito ruim, tropa. Então acho melhor vocês tirar na raça, no X1 mesmo. Porque sei lá que eu tô aqui, mano, vai ser meio moiado. Por quê? Eita, tropa. Entrei aqui no Facebook, mano. Calma aí, família. Deixa eu entrar no jogo de novo. Viu, mano? É porque esse celular tá muito ruim. Aí se eu for fazer no, na brincadeira do Vivo ou Morto, vai ser meio embaçado, mano. Ah. Já vai começar já, Márcio. Já. 4 horas começa, mano. É, tô vendo como vocês aí preferir, mano. Se vai ser X1 normal, vivo ou morto, ou X1 dos cria. Pra mim, a brincadeira do vivo ou morto vai dar ruim, porque esse celular aqui é ruim, mano. Tipo, acho que nem todo mundo vai conseguir me ouvir lá no Discord, mano, entendeu? Aí vai acabar sendo ruim pra vocês, mano, a brincadeira do vivo ou morto. Acho melhor vocês tirar na raça, no X1 mesmo. Cada um bater de frente com o outro e seja o que Deus quiser, meu mano. E aí, pai bugado, meu parceiro, tá suave? Vai ser 4 horas, meu maninho, o gift de 30. Já que bateu a cota dos seguidores aí no canal, vou fazer 4 horas, mano. Esse negócio de todo mundo entrar no Discord e todos tenha. E vai virar bagunça. Pelo barulho ninguém ouve. Ah, então tá bom, então eu vou fazer o X1 normal então pra vocês, família. Vocês preferem X1 normal, X1 dos cria? Qual vocês preferem, mano? X1 normal, X1 dos cria? Ah, meu, tem que ver com vocês o que que vocês vão querer. X1 normal ou dos cria, mano? Só esperar a resposta de vocês, mano. Dos cria. Fechou um já. Samuel Santos, X1 dos cria. Pode ser então, mano. X1 dos cria. Pode ser, X1 dos cria. Porque se eu for fazer bate-panela. Fechou então. Então vai ser. X1 normal. Ó, 2x1 dos cria e 1x1 normal, mano. Se parecer mais dois aí com X1 normal. Mas se não aparecer, vai ser X1 dos cria mesmo. X1 normal, como fosse modo clássico solo. Então, sem nada infinito, Yara? Cheguei, Tibi TV, meu parceirinho, suave, mano. Mas você vai querer sem o tudo infinito ou vai querer tudo infinito, mano? X1 normal, não, fechou. Então, X1 normal aqui tá. Samuel, meu maninho, os caras estão preferindo X1 normal, meu parceiro. Tem um, dois, três X1 normal, sem nada infinito. Fechou então. Porque se for X1 dos cria com tudo infinito, quem for melhor vai acabar ganhando, mano. Dos cria. Aí, mano. Tudo infinito.
Vocês que sabem, e aí, era? Vai querer X1 dos cria com tudo infinito, mano? Normal, a vida não é um morango. Fechou, mano. Então vai ser. Fechou, tá fechado. Vai ser X1 normal, sem nada infinito, família. Mô, cria a sala aí pra mim, por favor. Opa, e aí, Katana, tudo bom? Mô, já cria a sala aí que vai ser X1 normal. Eu vou fazer antes das 4 já pra entregar a premiação pra todo mundo que bateu os 300 seguidores durante 6 dias. É, vai ser X1 normal, Luizinha. X1 normal sem nada infinito, tropa. X1 dos cria, não, mano. Não vai ser X1 dos cria, não. A vida não é um morango. O negócio vai ser X1 normal sem nada infinito, tropa. Vai ser na raça. Vocês vão ter que tirar na raça, fi. Quem for o melhor jogador, leva. Levando. É, valendo que é um gift de 30, meu parceiro. Bateu a cota aí de seguidores no Buia. Eu vou fazer valendo R$ 30 em gift. Já tô com o código aqui, mano. Pronto pra mandar pra quem ganhar. Ah, não, Samuel, a vida não é um morango, não, meu parceirinho. É melhor já o infinito, não. Tá doido? Aí já é o infinito, vai ser mamão com açúcar? Pode ficar, Tana, claro. Eu só vou criar a sala e mandar o ID. Mano, a vida não é doce, não, tipo. Não, vai querer já chegar com gel infinito, com os bagulho todo infinito? Tá doido? O bagulho é na raça, no pelo e na pele. O bagulho é você entrar ali, meu parceiro, e mostrar o que você sabe fazer, mano. É. Vai ser isso então, tropa. Tá travando muito. Mas quando eu mandar o ID e a senha, mano, vai ser quem ganhar levou, mano. E vai ser tudo normal. Vai ser como se fosse uma partida normal, mano. Quem ganhar leva. Poucas. E eu quero fazer quanto antes, mais rápido, melhor, mano. Não tá travando, é o aplicativo do Buia que é assim, eu falo primeiro e depois de um tempo vai pro app, família. Mano, eu vou começar essa. Mô, cria a sala aí. Deixa eu ver que horas que é. 3 horas já, mano. Acho que eu já vou fazer já, mano. Tô suavão. Não, quero café não, tô de boa. E aí, Daiane Pereira, salve. Seja bem-vindo aí à live, mano. O quê? Não, comprei esse lá não. O meu tá voltando já, já chega o meu. Meu saiu ontem de lá. Já caiu já, mano, dinheiro já. Já era, já tá pronto pra gastar já. Oi, Luana, seja bem-vinda à live. Tô devendo a vila toda. Lógico, bom que você comprar um helicóptero que você não pega trânsito. É Não, só. pega, você não paga ninguém. Você passa aqui por cima, que eu devo ali, que eu ali devo aqui. Vou fazer a sala pela conta de uma amiga. Pode ser então, Yara. Vou estar aqui na guarda. Os meus moderadores sumiu para criar a sala, então vamos. Se cria aí pra gente, já era. Oi, Silvana, seja bem-vinda aí. Já vai fazer, Samuel. Paciência. Parece até que nasceu de 8 meses, meu mano. É só uma sala? É só uma só, mano. É, quem ganhar, ganhou. Quem levar, levou. Vou entrar no FF, tá? Fechou. Eu vou mandar o ID da sala e a senha aí, família. Deixa eu ver aqui se tá. Já tem gente online aqui, mano. José, Maxon, Dananã, Code, Prince, Neymar, Apolo, BBB. Vou entrar. Fechou, Lucas. Já entra já, mano. A Yara já vai criar a sala já, mano. Lembrando, valendo um gift de 30. Quem ganhar, ganhou. Sem choro. Quem levar, levou, família. Sem. Não tem esse lenga-lenga, não, mano. De. Ah. Meu celular tava travando. Net tava ruim. Queria outra, não vai dar, não. É só uma só pra todo mundo já era. Eu ia fazer a brincadeira do vivo ou morto, mas só que esse celular aqui não dá, mano. Tá ruim pra caramba esse celular, tropa. Então, nem compensa pra mim. Vai ser uma só rapidinho. Quem levar, levou, já era. Eu ia fazer 4 da tarde, mano. Mas vai demorar muito. Então, eu já quero fazer logo agora. Já era. Pra já dar premiação pra vocês. Porque eu tô ligado que vocês estão agoniados. Era pra sair ontem, mas ontem tava mó chuva. Não deu pra mim ir lá comprar um negócio, mano.
Eita, deixa eu colocar uma roupinha bonitinha aqui, pelo menos pra estar tá apresentável pra vocês. Acho que vou colocar um Black Knight aqui bonitinho. Deixa eu ver aqui, ó, pronto, uma camisetinha de gold, de gravata, bonitinho. Cadê? Não tem uma calça social aqui, mano? Tá doido? Nossa, calça feia danada, tá doido. Pô, devia vir um conjunto da hora. Vai ter, Killer. A Yara já tá fazendo a sala, vai valendo um gift card de 30, meu parceiro. Quem levar, levou, mano. X1 normal, nada de X1 dos cria. Quem tiver chegando na live aí, família, tiver uma fogueirinha pra dropar, já dropa, já tropa. E já convida seus amigos também. Que se só tem 11 pessoas assistindo a live, mano. Eu vou criar a sala, quem entrar, entrou, mano. Eita, deixa eu ver aqui. Quem fazer o buia, mano. Não vai ter esse negócio de pontuação, não. Pode ter matado 20. Quem fazer o buia, leva, mano. Pode ter matado 50 pelengo. Não, 50 não, porque aí já arranca o buia. Pode ter matado 10 pelengo, filho. Não vai contar em nada. O bagulho é o buia. Eu quero ver buia, família. Pra mim, o buia que é importante aqui, tropa. Porque se for pontuação, vai demorar muito, mano. Até eu contar os pontos, até fazer isso tudo, vai demorar muito. Eu vou deixar pra contar os pontos no gift de 100 quando bater meus seguidores, mano. Que aí vai ter o gift de 100, meu maninho. Meu fino, tá suave, meu parceiro? Seja bem-vindo aí, mano. Quando terá o sorteio? Vai ser agora, maninho. A Yara tá criando a sala. A Yara tá criando a sala aí pra nós e eu vou esperar ela criar, tropa. Caraca, essa camiseta aqui era. Tá doido. Tem que bater quantos seguidores? Não, maninho, já bateu a meta já do seguidor. Era pro gift sair ontem, mas tava mó chuva e eu não fui comprar. Aí eu comprei hoje, já bateu a cota do seguidor já, era 300, mano. Agora vai ter o de 100 quando bater 1000, família. Aí eu faço o de 100, tá ligado? Mas até bater 1000 vai demorar, mano. Tá no 300 ainda, tropa? Mas vocês. Eita, valeu, querido, pela fogueira, meu maninho. Obrigadão mesmo, tamo junto, tá louco? Já dropou uma fogueirinha gostosa. Aí, quando bater meus seguidores, eu faço de 100, mano. Já sortei, então. Já vai ter. Eu tô esperando a Yara criar a sala, mano. Ó, o Killer mandou duas fogueirinhas, tá maluco. Aí sim, bonitinho, gostosinho no azeite, suave na nave. Maurício, não dá pra mim jogar. Por que, Silvano? Mas tem que ser hoje, mano. Eu falei desde ontem que ia ter o gift hoje. A minha mulher já criou a sala já. Ô, Yara, me joga pra ficar telando pra mim, por favor. E aí, Sandro Rodrigues, seja bem-vindo aí, maninho. Ah, não, tá bom então, Silvana. Mas desde ontem eu tava falando que ia ter o gift hoje. Me adiciona CDN, eu valo. Maninho, eu não vou adicionar ninguém. Quem tiver chegando, eu vou mandar o ID e a senha da sala, mano. Aí já entra direto. Eu não vou convidar ninguém pra sala, meu mano. Já vai ser direto. Obrigado, Silvana, pela fogueira, mano. Eu vou mandar o ID e a senha aí e entra, mano. Vai ter que ser na raça. Eu ia fazer a brincadeira do vivo ou morto, tá ligado? E adicionar vocês no Discord. Salve, Igor Moreira, meu maninho. Seja bem-vindo aí. Então, como. Ai, meu parceiro. Nossa senhora, Sandro Rodrigues. Olha que bagulho gostoso, meu parceirinho. Ó, quer ver? Ó, calma aí. Vou te mostrar um bagulho maneiro, mano. Top, top, mano. Top das lives, meu parceiro. Vou te mostrar um bagulho gostosinho, calma aí. Eita, tropa. Vou te mostrar um bagulho top do. Ó, fica vendo esse bagulhozinho top dos top, mano. Ó, quer ver, ó? Sandro Rodrigues, ó. Esse bagulho eu gosto pra caramba, toma. Vai com Deus. Vai na paz, ficar na fé, irmão. E aí, Torvik, meu parceiro?
Calma aí, eu só vim bloquear o mano aqui que falou um bagulho aí que eu não gostei. Já piquei o cepo, já passei logo o cerol, poucas ideias. Já vai começar, mano. Deixa eu entrar aqui de novo pra ir direto pra sala. Eu só vim fazer um favorzinho aqui pro meu maninho, se mostrar um bagulho da hora pra ele, tá ligado? Mas eu já tô entrando no jogo já, mano. A sala já tá sendo criada. Aqueles parça? É, os parça. Aí. Vou só entrar aqui de novo. Calma aí, Torvik, que o maluco mandou um bagulhozinho aí. Eu tava mostrando um bagulho maneiro pra ele, tá ligado? O Sandro Rodrigues, já passei logo o cepo. Tchau, Silvana. Vai com Deus, mano. Só entrar aqui de novo, mo, me chama de novo assim que eu entrar, por favor. É que eu vim passar o serão em alguém que meus moderadores estão ocupados fazendo alguma coisa. Killer, mano, vou mandar o ID e a senha da sala aí, tropa. Quem já tiver aí, mano, Yara, me chama de novo pra sala aí. E me coloca como telador, por favor. Quem tiver chegando aí, mano, é um gift de R$ 30 valendo, mano. Quem arrancar o bui, arrancou. Quem levar, levou. Deixa eu ver minha mulher aqui, cadê? Ah, isso. Aí, prontinho. Mô, me coloca como telador pra mim, por favor. Oxi. A guilda IPS. Ah, não, tá tranquilo então. Calma aí, Yara, me manda. Aí, família, eu vou mandar o ID aí, ó. A sala vale o quê? Um gift de 30, meu parceiro. Eita, ID. É 68422251. Lembrando, família. É X1 normal. Não vai ter nada infinito, tropa. Vai ser X1 normal, mano. 68422251. E a senha, era você que manda aí, mano. Mô, assim que você decidir, você manda a senha aí, mano. Me coloca pra telar que eu não vou participar, não. Joga eu pra telador, por favor. Família, lembrando, quem tiver usando o hack, mano, eu vou logo cancelar a sala. Vou telar, vou logo cancelar a sala e depois e amanhã eu crio outra, mano. Se tiver hack, é poucas. Me coloca pra telar, por favor, mano. M4 capudo, só buia, mano. Não importa se vai matar 10, 15, eu quero buia, mano. Não quero kill, nem não vai contar pontuação, não. É só o buia. Quem levar o buia, leva o gift pra casa, família. Me coloca pra telar, Yara, por favor. E manda a senha aí. Deixa eu ver, vamos. Ó, o Torvik, vamos amassar, representar o guilda. Você que sabe, maninho. Vai aí, meu burro. Eu não vou participar, porque eu vou estar telando, mano. E se tiver alguém usando hack, eu já cancelo a sala e crio outra amanhã, tipo. Tô nem vendo. Deixa eu ver, Madruga. Aí, Madruga, já vem, mano. Eita, família, já. A senha já. Yara tem que mandar a senha aí, mano. Manda a senha aí já. Eita, a guilda IPS já tá aqui, bonitinho. Mano, não. Tá dando. Marcos Sombreno, o ID tá aí, mano. A Yara que vai mandar a senha, mano. O ID é 68. 42251, mano. Sem erro aí, ó. O ID da sala, mano. Aí quem vai mandar a senha aí vai ser a Yara. Deixa eu ver. Prince, Filomena, cadê, mano? Apolo, Madruga, Madara. Não, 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 não. Eita, tá jogando aqui, ó. Só falta a senha do mano. Ô, Yara, manda a senha da sala aí, fazendo favor. A senha, Yara, da sala, porque aí se for ficar adicionando as pessoas, uma vai chamar a outra, vai chamar e a sala vai lotar. Então já manda a senha direta aí no chat. 40 vagas, suave. 48 vagas, mano. Quero ver como que vai ser essa bagaceira, tipo. Markson Breno. Como tá seu nome, Markson Breno? Yara, já manda a senha aí pra mim, fazendo favor. Mozão, manda a senha. Marcos Sombreno, como tá seu nome? Eita, família, já bora, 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 bora. Papo reto mesmo, se a sala lotar, minha família, eu crio outra. Se ela não mandar a senha aí da sala. Me chama aí, Marcos.
Família. Yara, manda a senha aí fazendo favor, Yara. Já pra todo mundo entrar, mano. Eita, esse eu quero ver, vai ser só uma bagaceira só, tá doido. Quem levar, levou, família. A Tatá mandando um salve aí, ó. Vamos que vamos embora, maninho. E aí, MF Boot, suave, meu mano. Não vai apelar, né? Cadê a senha? Yara, manda a senha aqui. Deixa eu ver, Yara. Calma aí, mano. Yara, manda a senha. Pronto, prontinho. Só tô esperando ela mandar a senha, mano. Eu adivinhei a senha. Você acredita? Yara, manda a senha. 1, 2, 3, 4. Meu pai amado. Senha. 1, 2, 3, 4 aí, família. Meu pai amado. ID. Já, o ID já tá aí, mano. 68 4, 2, 2, 5, 1. Aí, família. Quem já for, já vem entrando já, mano. O ID tá aí, a senha tá aí. Só vai começar quando a sala lotar, família. Aí, ó. X1 normal, gift de 30. Valendo um gift card de 30, família. O ID tá aí, a senha também. Só precisa seguir. Se quiser seguir, pode seguir, meu maninho. Eu sou o último. Você que sabe, M4 Capudo. Tipo assim, meu parceiro, agora o próximo gift vai ser quando bater outra cota, mano. Eu pedi 300 seguidores. Eu tenho 6 dias de live. Aí bateu 300 seguidores, gift de 30, meu mano. Entendeu? Bater a meta aí em 6 dias de live, então tá aí o gift de 30, mano. Só esperar alguém arrancar o buia. Família, eu vou mandar o ID aí de novo e a senha, mano. ID 68 422 51. Não, não precisa seguir no Insta não, mano. Nem Insta eu tenho. Aí, família, bora que bora, mano. Só entrar aí, mano, valendo gift de 30. Eita, tropa. Cadê, mano, o pessoal que não tá entrando, família? X1 normal. Vejo o título. Eita. Vivo, morto, bigolão. Tá doido. O maluco já tá chamando todo mundo pro X1 ali no bigolão, família. Tá louco. Salve. E aí, Tobias, meu parceiro? Já participa aí, mano. O ID tá aí a senha também, mano. Só tô esperando lotar aqui, mano, pra começar lá na sala, mano. Já tem um pouquinho de pessoas, mano. Quando dá mais gente, eu já inicia, mano. Família, eu falei 4 horas, mas eu já tô agoniado pra dar o gift pra vocês, mano. Então, vamos que vamos embora. Já entra, o gift de 30. O que que é, Tobias? Que eu tava meia hora falando ontem. E tu vê hoje, mano. Não vou te falar nada, Tobias. Fim de carreira, meu maninho. Tu é moderador do negócio e não lembra, mano? Eu não tenho o Discord, como vou te ouvir? Mano, não vai me ouvir, é X1 normal, meu parceiro. Vai ser um X1zinho normal, quem arrancar a buia eu levo o gift, mano. Não, tipo, não vou fazer brincadeira do vivo ou morto, não. Acho que eu vou deixar pra fazer quando der os 1.000 inscritos, mano. Os 1.000 seguidores, aí eu faço. Entendeu? Agora vai ser só um X1 normal. Vale tudo, fi. Vale lança, vale crossbow, vale tudo. É um X1 normal, fi. É como se estivesse jogando a ranqueada. Vou bagaçar. Então já entra já, Tobias. Vou te prometer. Eita, essa eu quero ver, mano. Ameaçando geral. Vou entrar lá. Entra lá, mano. Eu não vou entrar porque. Já pensou eu ganhar o gift ou não, mano? Sai fora aí, eu tô lascado. Por isso que eu não vou participar, mano. Mas eu queria participar também, então. Mas tá doido, eu vou só ter lá vocês. Chama lá. Como tá seu nome, Tobias? Fala aí pra mim como tá seu nome. Eu vou chamar geral aqui, ó. Porque ninguém da live tá entrando. Então eu vou chamar geral aqui, família. Chamar aqui. Aí, prontinho, Tobias. Acho que eu te chamei junto, mano. Acho que eu te chamei junto, mano. Não tenho certeza, mas acho que sim. SWZ, Tobias, você vai mandar seu ID mesmo pra me adicionar? Eu não vou adicionar ID não, maninho. Vou mandar o ID da sala aí, ó. ID da sala. E depois eu mando a senha. 68422 51. Ó, tá o ID da sala aí. E a senha.
Um, dois, três, quatro, filho. É só entrar, meu maninho. Aproveita, ó. Não tem ninguém mesmo, ó. Daqui a pouco... Não, eu acho que eu vou iniciar, mano. Tô nem vendo. Já que ninguém quer participar, mano, tá de boa. Oxe, é bom que aqui, ó, fica poucos concorrentes. Fica só 17, 18, 19, 21, 22, 23. Fica 23, mano. Olha lá, ó, o pessoal já falando gol. Não, é X1 normal, é X1 normal. Precisa bater panela não, filho. Pode usar a lança, pode usar carro, pode usar o que tiver na reta. O que você tiver na mão, pode usar o taco de beisebol, qualquer coisa. Se eu, Tobias. Eita, Tobias, calma aí. Se pensionar. Mano, acho que eu tenho você, Tobias, meus amigos, mano. Certeza, mano. Falei que eu tenho você nos amigos, mano, mas tu não tá online não, mano. Vou chamar geral aqui, já na sala. Prince. Salve, Renan, meu parceirinho, tá só de boa, mano. Aí, ó, se quiser já participar também, o ID da sala tá aí, a senha também, valendo gift de 30, mano. Ó, já chamei geral aqui, ó, ninguém vê. De boa, estouro. Vai sortear um gift card. Vou, mano, de 30. Já tá aí, ó, X1 normal. Pode, vale lança, vale carro, vale crossbow, vale granada. Vai, tudo que você pegar na mão tá valendo, meu parceiro. E aí vai ser um X1 normal, mano. Ah, chama. Se tivesse na live, saberia que era pra entrar aí. Vou chamar não, só de raiva. Os caras não assistem a live e fica falando, me chama. Ó, o Tobias também. Não, Tobias, o ID tá aí, a senha tá aí, meu maninho. Só pega, vem e entra, mano. Eita, esqueceu. Ah, achei o precioso. Ah, isso. Família, eu só tô esperando a sala encher mais um pouco, mano. Porque aí não dá, não. Eita, já tem logo a guilda GMF, mano. Completinha, bonitinha. Se montar a panela, meu parceiro, poucas ideias. Vai rodar se montar a panelinha, viu? Tô logo avisando. Cuidado com a GMF, eles podem levar quando tu mandar o ID assim. Cuidado com a GMF, eles podem estar de time. Estão de timinho? As ideias. Poucas, mano. Se tiver de time, eu falo pra geral que tá assistindo a live bagaçar lá eles. Poucas ideias. Calma aí, eu vou mandar o ID assim aí de novo então. Ó, ID da sala é 68422251. E a senha? Senha 1234. Aí, ó. Prontinho. É, deixa eu avisar aqui, quem tiver de panela. Quem tiver de time, tá fora. Fica telando mais eles. Eu vou telar, mano, relaxa. Vou telar todo mundo. Como que era pra ser? Era pro meus moderador tá aqui me telando também, né, mano? Mas, ó, a ideia assim é da sala tá aí. Era pro meus moderador tá telando junto comigo, mas meus moderador não sei o que tá fazendo. Entra lá, Tobias. O meu moderador dos meus moderador quer participar também. Então, vamos embora. Vai telar, né, Maurício? Sim. Ela poderia telar comigo também. Mais uma moderadora minha que nem telar não quer, quer jogar. Vamos que vamos embora então, família. José, chama, chama. Ah, cadê o José aqui? Aí, prontinho. Minha família, o negócio é o seguinte. Entrou, vai ser X1 normal. Não importa, pode estar de lança, crossbow, o que for na mão. Vai ser X1zinho normal, tô nem vendo. E aí, Thaleson, meu maninho? Aê, mano, aí, você já chegou? Tá bem, mano? Como você tá? Já vem participar, Thales, também, mano, eu te chamo. Entra aí pra você já vir jogar com a gente, mano. Ó, eu tô chamando geral aqui dos meus amigos também pra entrar aí, ó, pra ver se ganha o gift de 30. E já era, vamos ver se a sala já deu. Ai, meu pai, mano, tá faltando muita vaga ainda, tropa. Tá doido. Vou esperar essa sala aqui encher, mano, pra iniciar. Família, quem tiver chegando na live aí e não sabe o que tá acontecendo, é um X1 normal valendo gift de 30. Coloca munição infinita, não. Mas, se eu não me engano, tem nada infinito, Leonardo. Vai ser na raça mesmo, filho. Deixa eu colocar aqui, sem nada infinito.
Eita, sem nada, infinito. Não, acho que já tá, já não precisa nem eu falar. A minha mulher já colocou sem nada infinito, família. Aceita meu convite, SM Best. Só mandar, Samuel. Ainda bem que você tá bem, Thales. Maninho, se você quiser já participar também, já entra aí. Vai ser valendo um gift de 30, mano. Já entra aí também na sala, mano, pra você ver se você ganha. Vai ser na raça, filho. Quem entrar, entrou. Tatá, IPS Tatá. Ainda bem que a Tatá vai. Ah, não sei se ela vai ter like junto comigo, mano. Sei lá. Mas se tiver aí, ó, gente de timinho, já era. Poucas ideias. A gente já corta na hora. Aí fica fácil. 3 contra 1. Pô, mó vontade de jogar também, família. Tá doido. Tô aqui só o pó da gaita. Vou tirar da sala. Isso aí, mano. Já bota moral. Vou tirar da sala vocês. Eu já teria picado o fight. Minha mulher conversa muito, família. Eu não gosto de ficar conversando. O maluco mandou um bagulho e já logo piquei o CEP. Piquei o Serol. Foi igual a chileninha assim, ó. Tchau, tchau. Gol, gol, que horas? Vou colocar 5 minutos. 5 minutos. Começa. Pronto. Quem entrar, entrou, mano. 5 minutos começa. 23, 4, 5, 6, 7, 8. 23? 5? Mais 3? 5, 6, 7? É, 8. 28 começa. Sou ruim de conta, família. Tá doido. Eita. Mano, o que os caras estão falando no chat? Não, se falar mais alguma coisa, Samuel, já vai tomar logo um ban. José, não tem que bater panela não, meu maninho. X1 normal. É só arrancar o buia, só isso, mais nada. Ó, o Mini Thales. Vai participar não, Mini Thales? Chamar mais gente aqui. Daqui 5 minutos começa. Não tô nem vendo, família. Quem entrar, entrou. Quem não entrou, deu azar, mano. Valendo gift de 30. O ID tá aí, ó. Senha junto também. Quem entrar, entrou, família. Eu já chamei aqui, ó. Quem tava nos amigos. Pode entrar sim, Luiz. Eu vou mandar o ID e a senha aí de novo, mano. 5 minutos começa, mano. Se fosse tu, ia rapidinho. Ó, o ID aí, ó. Tá tudo aí, ó. ID. Mano, o ID tava aí em cima. Mas eu mando de novo pra você, vai. 68 422 51. O ID. Por que, Thalisson? Senha 1, 2, 3, 4. Aí, ó, fechou. E o ID saiu bugado. Aí, ó, o ID 68 422 51. Deixa eu ver se agora tá certo. É, tá certo agora. Vixe, Thales, deu ruim pra você então, meu mano. Tá doido. Também queria jogar, mano. Tá doido. Tô aqui me coçando pra entrar nessa sala aí também, mano. Mas fazer o quê? Hoje eu só vou telar. Eu vou ficar de telespectador. Só telando, observando, família. Tá doido. Ó, e dê a senha tá aí, tropa. Valendo um gift de 30. A sala já tá cheia, mano. Vai começar 28. 25, 26. Falta 3 minutos pra sala começar, tropa. Quem tiver já chegando aí já entra já, ó. Falta tem. Tem vaga pra caramba ainda, mano. Ô, garota, sossego. Eita. É, The Box. Tô telando sim, mano. Só vou telar hoje, não vou jogar não, mano. Esse é doido jogar, tá maluco? Logo hoje. Hoje é dia de maldade, sabadão. Vou ficar telando, não. COD, Rafa. Família, tem duas, três, quatro vagas ainda, mano. Dá tempo de entrar, valendo gift de 30, tropa. Quem entrar, entrou, mano. Três vagas, quatro. Quem entrar, entrou, mano. Valendo quatro vagas aí, mano. Tem três vagas só, tropa. Ih, começou, já deu 26. Era pra começar 28. Mas ainda bem que já começou, que já vamos ver a bagaceira logo, que eu quero assistir esse bagulho logo, mano. Quero ver quem vai levar o gift, tropa. Tá doido. E se eu ver de timinho, já era, filho. Já vai-se embora. Já vou logo pegar um papel e caneta ali, que se eu ver alguém timinho, já coloco o nome e já corto já, mano. Eita. Meliodas ali, bonitinho, full fight. Deixa eu ver. Mãe, me arruma uma caneta e um papel aí. Quem tiver de timinho aí, eu já vou logo picar o CEP. Tava dentro desse copo Cadê uma canetinha aqui? Aqui é o caderninho e o papelzinho. Não, tá bom, só isso daqui só. Tem meta de kill? Não, mano, sem kill, é X1 normal. Quem arrancar o buia leva o gift.
Não vai ter negócio de pontuação de kill, não, mano. Que eu não quero ficar contando ponto hoje. Eu quero ver a bagaceira, mano. Eu quero ver tiro no olho. Isso não é frio, não. Tá caindo neve. Tô mó brabo, não posso jogar agora. Mano, relaxa. Vai ter o. Quando bater a meta de 1.000, que vai bater rapidinho. Já bateu os 300. Não vai ter mais, não. XX2. Esse daqui foi o. Tá sendo o sorteio que bateu a meta dos 300 seguidores, mano. Você quer o número do jogo do bicho? O quê, mãe? Aí, queria a caneta para marcar o número do jogo do Não, esse bicho. daqui é pra caso alguém tiver de tininho, filho. Eu quero pegar aqueles carinha ali, ó, da. Eu também Cadê? queria pegar uns caras. Ah, deixa eu ver. Ou mais o brilho do seu celular. Ah, mais o brilho do seu celular. Tá, você quer mais brilho, meu mano? Aumenta, tem nada não aí, ó. Ai, nesse frio seria bom, Qualquer coisa você abaixa do seu aí, mano. Quer mais brilho, nós aumenta. Se quiser mais brilho também, nós aumenta de novo. Vamos ver como o F-Boot tá. Já tá caindo ali bolado. Já ouvi, tá todo mundo bonitinho. Eu quero ver a trocação, quero ver a treta. Tiro no olho. Meu pai, mano. Eita, um já tá caindo lá em cima da Factory. Eu quero ver tiro no, na bila do zóio, pegando assim, ó, bem no cantinho do olho e atravessando a nuca, família. Eu quero ver a trocação. Também, Eu, eu não, quero minha ver o mãe bicho. também. Minha mãe quer ver tiro no olho. Eu quero. Eita, ai! Ui. Calma aí, tio. GMF Pelé? Calma aí, vamos ver aqui, vamos dar uma olhada, vamos dar uma telada aqui. O maluco já matou um, só um tirinho no bila do zóio. Imagina tomar um chá de Mas acho que quem amendoim, morreu alguma tava coisa no assim, paraquedas, meu mano. povo. Puxar a capa em paraquedas é muito fácil. Acho que foi isso, ele já pegou a XM8 e já deu logo um capão no paraquedas. Michael, vai lá no mercado comprar os Vamos ver, amendoim ah, pra tá tudo fazer um chá. separado aqui, mano. Aí fica fácil, mano. Tipo assim, você tá caindo no paraquedas, o cara pegou uma arma, fica facinho pra dar capa, sem erro, não tem como não. Tá doido. Vamos ver como tá aqui, mano. Já fez um aqui. Eita, picou o CEP na morena. Supremo já foi embora também. Por que foram embora? Porque tomou um capa, tomou um tiro na bila do zóio. Ou foi no rim. Não deu tempo de eu ter lá, mano. Poxa, tanto lugar pra tomar, Palhação vai já logo tomar tomou. no rim. Tomou logo um tiro. Acho que foi um tiro no rim. Se fosse na cabeça, tinha morrido mais rápido. Olha, não Eita, falou já tá isso, tendo não. trocação aqui. O bruxo tentando puxar um capa. Da guilda KNG, mano. Vamos ver se ele vai conseguir matar ou não, mano. E lembrando, família, só é. Tem que arrancar o buia, hein? Kill não. Kill aqui não importa, não, família. Pra mim, a única coisa que tá importando é o buia. Arrancou o buia, levou o gift. Tô nem vendo. O código já tá aqui comigo já, mano. Prontinho pra ele. Eita, ai, que capinha gostoso. Esse capinha pegou na bila do zóio, atravessou a nuca, acertou lá na parede. Já foi pro ruchadão mesmo, sem dó, sem piedade. Toma! Olha, eu consegui estralar meus Ai. ossos. Isso daí é um papel de É bolinha, meus tio. ossos. Já matou o outro já, mano. Já foi-se embora. Eita, já tem outro lá correndo lá pra 1.000, mano. Vamos ver se o bruxo vai picar o cepo. O bruxo já matou dois. Vamos ver se ele vai matar mais um aí, Ah, família. não, aí é muita matança que tem aí, hein? É, aqui eu só tiro no zóio, filho. Ou tiro na costela. Ali foi logo um tiro na costelinha, filho. Senti até aqui. Ui, Sentiu? Eu senti. também senti, mano. Foi só um tiro bem dado, bem na costelinha, sabe? Quando dói assim que você faz até. Foi igualzinho, mano. Tá doido. O cara já saiu da pedra já. No paraquedas. Eu sabia que era tu, Patati. Eu Pedra vi de quê? seu Não é nome, de mano. craque, não, né? Ah, meu pai amado, você só tomou uma, mano. Tem meta de kill? Não, mano. É só um X1 normal. Quem arrancar o buia aqui, leva, mano. Não vai ter meta de kill, não, mano. Deixa eu ter lá as outras pessoas, que não posso ficar num só, não, né? Vai que o outro tá usando coisas ilegais. 4K já ali na trocação, só esperando pra Não puxar posso o mais ficar capa. gostoso com o Mãe? Não, eu tô falando sozinho. Ah, tá vendo o bicho falando sozinho aí no canto? Tá doido? Não, tô Madruga da falando minha guilda comigo. tá como? Boladão já. Só com HP, só o tequinho do teco. Katana já tentando puxar o capa, só acertando o tiro no rim, tá como? Já vai lá rushar, mano. Katana sempre rushadona, mano, da guilda IPS, Iron Petalos, guilda feminina, sem menino nenhum. Ela sempre joga rushadão, mano. Queria participar. Meu maninho, só lamento, porque era 4 horas, mano. Aí eu decidi fazer agora. Mas deixa bater a cota de 1.000 seguidores, mano, que vai ter o de 100. 300 seguidores, ó, tem uma live em 6 dias, tá ligado? Já bateu os 300 seguidores. Agora eu só tô esperando bater o de 1.000 pra dar o de 100 logo, mano. Que aí o de 100 eu vou fazer um bem bolado, mano. Deixa eu ver aqui como os maninhos tá. Já foi eliminado bastante gente, mano. Tá doido. Vamos ver minha mulher. Eita, será que minha mulher vai pra trocação ali, família? Tem que dar uma olhadinha aqui. Caraca, mano, o jogo tá feio hoje, viu, filho? Tá doido aí, ó. Bonitinho agora. Isso. Eu vi Tofido. Durato do Tu. Desativado. Eita.
Tobias. Oi, Nicolas. Salve, meu mano. Seja bem-vindo aí, mano. José tá boladão. Vamos ver quem vai ganhar esse gift, mano. Eita, mentira, tropa. Putas grila, mano. O celularzinho velho xoxo, mano. No meio da partida. Fechou, mano. No meio da partida, sério, te juro, fechou assim, ó, do nada. Aí, ó. Tá doido, mano. Do nada, fechou assim, sabe? Fechou? Fechar? Quando você Não, fecha eu não algo? faço não quando eu Tá feia a situação, filho. Tá doido, tá feia a situação. E tomara que eu volte lá. Glória a Deus por ter voltado na partida, tropa. Adicionei, eu vou adicionar sim, Nicolas. Calma aí, maninho. Queria jogar a sala. Ih, mini Thaleson, deixa pra próxima, mano. Queria participar. Seu pai, FFTM. Mano, aí é embaçado, tropa. Deixa eu ver como minha mulher tá se saindo. Será que ela não matou ninguém ainda? Bolacha ali já relando um kit, boladão. Mano, mas vai ter mais. Relaxa, família. Não é só esse, não. Vai ter mais sala pra gente. Mas não hoje. Não, o microfone tá ligado, meu maninho. Foi que deu um bug do rato aqui, o jogo fechou, mas já voltou, mano. Isso daí é o Corona aí tentando pegar meu celular, mas meu celular é imune. Aí se salvou, tio. Saiu e voltou. Vamos ver, tropa. Eu quero o buia, mano. Quem levar o buia, levou, filho. Tô nem vendo. The Box. Ah, cadê aquela guilda da COD? Não da COD, é uma outra. Gar, normal, suave, GMF, Pelé, Ninja. Eita, os caras já viu a guilda inteira. TGzinho, Capitão, FL, eita, eu quero ver trocação, quero ver tiro no olho, quero ver só sangue voando, família. Mas vai ter mais, relaxa, mano, quem perdeu. Eita, ai, minha nossa senhora, pai amado, o cara ainda de barril ainda, mano. Eita, que capa, nossa senhora, vá. Meu pai amado, que capa foi esse? Fez a bala, sabe aquele filme lá que o cara, a mulher fala, manda a bala com curva. Foi igualzinho, tia. A bala fez uma curva, pegou no coco certinho. Eu podia jogar sala. Mano, se eu podia jogar sala. Mano, você podia, meu maninho. Era só você ter entrado. Você tava meia hora aí no chat, mano. Eu mandando ID, a senha não entrou, meu mano. Até se tu tivesse entrado no. Quando vai ser valendo? Eita, quando vai ser valendo? Esse já tá valendo, Corey. Tá valendo um gift de 30, meu mano. Eu já. Desde que eu abri a sala, eu tava falando pra vocês, família. Tá valendo um gift de 30. X1 normal. Aí ninguém entrou, tropa. Aí agora tá rolando já, mano. Gift de 30 aí, ó. Quem levar, quem arrancar o buia, levou, mano. Não é porque eu, não é por nada. É pelo buia, mano. Eu só quero buia. Pode fazer 50, 30 kills aqui, mano. Tô nem vendo. Eu quero. Ai! Minha nossa senhora, pai amado. Não, Corey, não vai ter mais não, maninho. Só quando bater a cota de seguidor agora, mano. Aí eu crio outra. Meu pai amado, minha nossa senhora. Tá doido. Nossa, vou até sangue aqui no meu rosto. Valeu, Patati, pela fogueira, meu maninho. Tamo junto, brigadão, mano. Tá doido, que tiro no coco foi esse, mano? A balinha fez até curva. Vou perder o gift. Vai, meu mano. O gift é de quem arrancar o bui aqui, meu maninho. Tá doido. Era pra você ter entrado, mano. O outro lá segurando o ponto lá. Qual é a meta? Próxima meta agora, acho que eu vou fazer pequena, mano. Não vou fazer grande mais, não. Eu fiz a de 300, tá ligado? Aí era valendo um gift de 30. Eu ia fazer o de 100 quando eu batesse 1.000 seguidores, mas quando eu colocar mais gift, eu já mando pra vocês, tropa. Não vou nem esperar bater a meta de 100, já vou fazer antes, tá ligado? Pra vocês aí ganhar gift, mano. Tá doido até, eu tô aqui na maior agonia, queria estar jogando também, mano, ó. O bagulho já tô até agoniado ali, ó, tendo uma trocação insana, eu aqui tendo que assistir. Vai lá, meu maninho, puxa o capa, mano, você tá de M60, não tem como errar a capa de M60 não, filho. M60 é só tiro no olho. Eita, já foi eliminado mais um. LFT. Eita, o maninho da minha guilda, MF Boot, já foi eliminado também. Deixa eu ver se o outro foi também junto. Magrão. Eita, tropa, o bagulho aqui tá. Mano, tá louco, só tiro na bila do zóio. Nossa senhora. Eita, a trocação ali. Nossa, menino de boca. Ai!
Vapo! Meu pai amado, minha nossa senhora, só foi tiro na bila do canto do zóio. Nossa senhora, minha mulher ali segurando, bonitinho. Gordinho, só de boa. Katana já matou um também, da guilda Aron Petalos. Sempre dá uma segunda. Katana é roxadona, mano, tá doido. Minha mulher também. Tem que esperar as duas. Mas já pensou as duas se trombar, mano? Tá doido. Vai ser uma trocação insana. Deixa eu ver, Yara aqui, gordinho aqui. Jeff, quero ver trocação, família. Quero ver tiro, mano. Tem pouca pessoa viva já, mano. Carinha da Gold Rafim. Eita, cabelinho vermelho com branco. Bonitinho. GMF Ninja, tranquilinho. TGzinho também. Moleque, gente boa pra caramba, família. Eu tenho que sair dando like pra todo mundo, mas eu tô com medo de clicar ali e voltar. FLT, Will. Quero ver trocação, família. Quero ver trocação. Lembrando, isso daqui é valendo um gift card de 30, mano. Quem ganhar a sala aí ganhou, família. Eu quero buia, não quero kill nem nada, não. Eu quero buia. Por quê? Vai que alguém, um carinha ruim, tá segurando, tá ligado? Segurou. Chegou lá no final, o carinha mais ruim. Matou o último, arrancou o buia, leva, mano. Já pra não ter desvantagem. Agora o cara que faz mais kill, aí é zoado. Pensou, o cara sai matando todo mundo, aí morreu mais ainda. Que desvantagem, tá doido, família? GMF Ninja. Quero ver quem vai ganhar aqui já pra dar logo o gift card, tropa, tá doido. FLT e IMS, vamos ver, mano. Vai lá bagaçar alguém, tropa. Tá doido, eu quero ver tiro na bila do zóio. Quero ver tiro pegando no cangaço. Olha o Thales. Thaleson já mandando vapo. Qual a meta? A próxima meta, eu quero meus seguidores terem um gift card de 100, mano. Ou eu faço um guinho numa sala antes, mano. Tem que estar vendo. Se as coisas estiverem boas pra mim, ou outro correndo ali na parede. Confira comigo no replay, ó. Ele tentando pegar a safe. Ah, mó dó quem ficou offline assim, mano. Tá doido. TGzinho ali, ó. Com a barba feita, olho verde. Castanho, sei lá. Bagulho feio danado. Code ali só de boa. Anelzinho tranquilo ali, ó. Já tá tendo trocação ali também. Vamos ver se ele vai aproveitar a oportunidade. Se ele pegava outro miado. Só esperava ali pra pegar miadinho, filho. Tava nem vendo. Eita. Eita. Ai, tiro logo na... Quando você toma aquele... Nossa, tiro logo nas costas, mano. Tá doido. O bagulho parece quando dá um murro assim nas costas, você faz... Igualzinho tiro ali de sniper no cangaço das costas. Tá doido, família. Tira que fechou de novo. Tá doido, mano. Sei lá, ruim da gota, mano. Tá... É, mano, tá mutado porque, sei lá, saiu do jogo, mano, aí muta mesmo. Tem que ver se vai reconectar aqui, família. Eu acho que vai sim. Esse celularzinho aqui é bonzinho. Não muito bom, mas sendo bom, ele reconecta sempre. Falei, ó. Eu não sei o que eu tenho que fazer pra esse celular parar de sair e voltar, mano. Tá doido. Maninho, eu vou ver aqui, tropa, que se Deus quiser as coisas der certo aí, eu faço mais sala pra vocês, mano. Tô dando gift de 30, mano. Pedro, você esqueceu do gift de 30 hoje, mano. Tá doido, não vou te falar nada, meu mano. Tá louco. O bagulho é valendo um gift de 30. Tem que ver aqui. Salve, TZ Dave. É, valendo um gift de 30, mano. E aqui não tá contando kill, mano. Só o buia. É agora, mano. É agora, agora, agora. Eu chamei um monte de gente. Tava procurando um monte de gente pra jogar. Ninguém foi, velho. Daí quando iniciar a partida, mano, todo mundo... A brota aí do nada. É agora, meu maninho. O de bala foi dormir também. Todo mundo foi dormir agora, que ficou até de madrugada comigo aí. Perdi o gift card. Perdeu, Lucas. E o Discord? O Discord não tá pegando não, mano. Eu fui tentar no Discord, mas sei lá que é ruim demais pra usar o Discord, mano. Aí eu cancelei o Discord e fiz um x1 normal, mano. Mas se Deus quiser, mano, já logo logo mais eu crio outro aí pra nós. Fica triste não, Lucas TV. Vai ter mais, mano. Não hoje, mas vai ter outro. Vai ter mais, certeza. Eu quero ver tiro, mano. Quero ver trocação. Todo mundo segurando, bonitinho. Deixa eu ver se a Katana aqui, só de boa.
Relaxadona, gordinho, deixa eu ver. Eita, minha mulher já foi eliminada, eu nem vi. A maioria das pessoas sendo eliminadas já, maninho. Eita, eu quero que quem arranque o buia, mano. Já vou logo mandar o gift logo, boladão. Deixa eu ver, eu vou mandar o link aqui. Não, não precisa não, Pedro. Agora deixa pra quando for o de 100, mano. No de 100 você manda o link, mano. Nesse daqui não precisa mais não. Era mais cedo, mano, que eu tava precisando. Tava precisando ainda de gente pra criar a sala. Quem criou pra mim foi a Yara, da guilda Iron Petalos. Tradução, minha mulher. Ela que criou pra mim, mano. Quero ver trocação, mano. Nada, mano, você não fez nada. Mas só que não precisa não, mano. Era pros moderadores tá aí mais cedo, mano, pra poder ter lá comigo, tá ligado? Mas agora já foi, já, mano. 12 vivo, quase a última safe. O negócio tá ficando estreito aqui, hein? Eita, ó. Eita, vai tomar só nos cambitos das pernas. Eita, assim, ó. O Tobias já levou o gol de Rafa, já matou outro também, mano. Ah, você acabou de morrer, Lucas? Caraca, mano, eu nem vi, maninho. De verdade. Eita, Katana eliminada também. Eita, Ousadão, Maxon, Titã, Jeff e SW. Code Rafinha. Tá tendo trocação ali, tropa, ó. Eu quero ver o famoso 3K. Eu quero ver o tiro pegando na bela do zóio e atravessando na nuca. Vamos ver como que o Tobias vai se sair, família. Tobias ali só segurando na guarita. Jefinho atrás do gelo, tranquilão, relaxado. Code Rafinha ali dentro, só esperando a oportunidade de dar um capa de sniper. O meu é um Huawei P30, mano. Mas só que conforme eu tô sem ele, eu tô usando o celular da minha mãe, mano. Caraca, o gol de Rafa tá bagaçando, fi. Se o tiro da sniper pegar através do gelo, acerta o carinha, fi. GMF Ninja ali boladão atrás da pedra, esperando a oportunidade de matar mais um também. Ousadão, só segurando ali, esperando o Code vir pra picar o famoso capa, mano. Code vai ter que vir, que a safe já tá fechando, vai faltar 17 segundos. Ó, o Titã só de boa ali segurando o ponto. Code Rafa, GMF Ninja, mano. Eita, o cara só com 3 de HP, tropa. Tá doido. Hella Kit não, pra você ver até onde você vai, meu maninho. Hella Kit, que senão você já tá. Já vai empacotar rapidão. Code Rafa ali, ó, dando uma mitada. Tava por fora da safe e ainda conseguiu escapar do perengo, meu parceiro. Eita, deixa eu tirar aqui. Tobias ali só de boa na guarita. Pegou uma posição boa, mas vai ter que descer. Jeff tá na melhor posição, mano. Tobias vai-se embora. Jeff já deu uma rajada nele ali. O Code só de boa tentando matar. Eita, então já foi eliminado. Maxon. Gold deu tiro de sniper. GMF Ninja ali, ó, só segurando, tentando pegar uma posição boa. Eita, já foi logo atropelado, filho. Poucas. Poucas ideias. Moscou tomou. Eita. Tobias já pegou logo um carrinho, filho. Bicho foi ligeiro nessa, filho. Já pegou logo um carrinho ali. Falou, vou atropelar todo mundo, vai que eu ganho, né? Só sobrou o Jeff, o Tobias e o Ninja, família. Eita, o Ninja já deu aqui um dano no Jeff. Tobias só de carrinho ali de boa. Será quem leva essa daqui, mano? Tobias, Jeff ou GM Ninja, família? Tá doido. Já rajou o Tobias ali, o Jeff. Jeff tentando pegar uma posição pra puxar um capa nele. Errou. Eita, família, eu quero ver o Tobias como tá se saindo ali. Tá trancadinho. Vamos ver o GMF Ninja, família. Só ali de sniper esperando a oportunidade pra acertar o capa em alguém. Tobias já deu um capa. Abaixou. Morreu o Tobias, só sobrou o GMF Ninja. Eita, família, GMF Ninja levando um gift de 30, embora aí, família. Já adicionar ele, deixa eu já dar um like, deixa eu pegar o ID aqui do maninho que eu já vou mandar o gift pra ele, mano. E GMF Ninja levou um gift de 30, família. Tá maluco, já adicionei ele. Eita, TGzinho, dois abates, 12º lugar. Olha, você tá na live. Não, acho que ele tá. Acho que ele não tá na live, não, mano. Só não deu pra me pegar o ID. Eu vou conferir comigo no replay instantâneo aqui e vou pegar o bagulho dele, mano. Fiquei sem gel, suave, maninho. Tá doido, cadê? Eva, família. Valeu, falou, tropa. Desculpa aí, mano. Não entendi nada. Por que desculpa? Quem é três? Por que desculpa, meu mano? Eu quero o maninho que arrancou o buia lá na sala, tropa. Só isso. Eu não queria ver o replay, mas eu vou ter que ver o replay. Da premiação. Meu mano, eu te mandei o convite aqui no jogo, cadê tu? Cadê meu maninho que arrancou o buia? Ele não tá na live. Não tá na live, meu mano. Caraca, que saco de vacilo aí pra me achar ele agora, mano. Não deu nem tempo de eu pegar o ID dele, mano. Vou ter que conferir no replay, mano. Caraca, família, tá doido.
Cadê ele, mano? Cadê o cara? Então, eu vou ter que pegar ele lá no replay do jogo pra dar o presente dele, mano. Porque pra me lembrar aqui, mano, tá doido. Vai ser difícil, mano. É, não dá a premiação, mano. Eu vou ter que dar. O cara arrancou o buia. O cara nem te segue. Normal, mano. Normal. Por que eu vou dar a premiação? Porque ele participou, família. Aí, ele chegou até o final. O cara ralou de besta. Ralou igual condenado. Eu sei, mano. Mas infelizmente eu vou ter que achar ele lá, mano, e dar a premiação pra ele. Luizinha, vou ver aqui quem foi que ganhou, que eu vou ver no replay. Então não tem como falar eu ganhei porque eu vou ver o replay, mano. Entendeu? Mesmo o cara não me seguindo, eu vou dar o gift pra ele, família. Biel Bibi, não. Pode fazer outra. Mesmo assim, Tobias, dependente se ele tá me seguindo ou não, meu mano, ele chegou lá, jogou, ralou até o final e levou o gift, mano. É um bagulho que vocês têm que entender, mano. O cara jogou e ganhou, mano. Eu vou fazer o quê? Não vou dar premiação pra ele só porque ele não me segue. Mas ele tava lá, ele jogou, participou. Vou deixar a critério da Yara. Yara, o que que você acha? Vou pegar meus moderadores. Tobias, podia fazer outra, ele nem te segue. Vamos ver o moderador Tobias. Tobias, ele nem disse Tobias. Mano, vamos ver então, mano. Vou fazer aqui, mano. Mas nem quer, nem tem que seguir. Aí, ó, o Pedro. Aí, tá 1-1, mano. Mas tem que seguir pra ganhar. Mas tem que seguir pra ganhar. Então, dois moderador meu já falou isso. Yara, cadê meus moderador pra falar aí, mano? Yara, também. O Tobias também, mano, preciso do meu moderador pra falar se valeu ou não. O cara não tá seguindo nem nada, mano. Mas é isso, se ele tiver seguindo, eu vou ver aqui, mano. Eu vou fechar a live aqui, mano. Eu vou ver o replay. Se ele tiver seguindo aí na live, mano, eu já. É mesmo. Se ele tivesse seguindo, ele já tinha mandado o bagulho dele aí, mano. Eu sei, o ID dele tá aqui, mano. Não valeu, Pedro TV. Tô ligado, Pedro. Vamos ver se. Mano, vocês que sabem, família. Meu ID 161. Calma, família, acho que foi a Luizinha que ganhou mesmo, mano. Eita, tropa, foi a Luizinha que ganhou, família. Calma aí, certeza, ó, 161. Eu vou só bater o nome aqui, mano. Só vou conferir pra ver se foi ela mesmo. 5969, 5969. Vamos ver se foi ela mesmo, tropa. É mesmo, verdade, mano. Então já vamos ver aqui, mano. Já vou dar o gift card logo pra ele aqui, mano. Cadê? Deixa eu ver. Independente, mano. Sorteio era se batesse 300 seguidores. Bateu, a Yara tá certa, mano. Minha mulher sempre toma as decisões certas. Tá maluco? Sem estresse, mano. Vai ter mais pra nós. Não hoje, mas vai ter mais. 59, 69. Deixa eu ver. Três zero. Calma aí. É, mano. A meta era bater os 300, mano. GMF Ninja. Foi ele mesmo, ó. Caraca, aí, mano, vocês falaram que não seguia aí, ó. É logo a Luizinha que levou, mano. Não, mano, mas e aí? Ela tá aí, mano. Ela mandou ID. O nome dela bate, confere. A minha cota era dar 300 seguidor, família. Deu 300 seguidor, tropa. Olha ele aqui, ó. Já era, poucas ideias, fi. Ele levou, já era, mano. É, deixa aqui pra me mandar o código pra ele. Fala, tu. Quem é o Vou Carlos? mandar o código aqui, tropa. Calma aí. Tá dentro de ouvido? Me vê aí, tô resgatando aqui. Maninho, não é AF, meu mano. Você tem que entender que a cota era bater 300 seguidores. Já bateu, mano. Então, eu fiz o sorteio, o cara levou a melhor, mano, em cima de todo mundo. Tipo, era o Buia. X1 normal. O ganhador é Ninja. Então, o ganhador foi o Ninja, ele vai levar o gift pra casa, mano. Pô, eu tava Eu aí só na vou mandar o live, gift aí vim pra ele. lá, Tá tu tá esperando fazendo mandar o sorteio, contato eu já dele. era seguidor, aí só participei. E já já eu volto com a live aí. Ô, cara, que carinha sortuda. É, Pô, mano. eu tava aí Fazer o na quê, mano? live, aí vim lá, tu tá fazendo sorteio, É, o cara. Eu bagacei pra ficar sem joia e não ganhar. Pra você ver, Tobias. Eu vi tu lá com o carrinho tentando atropelar, mano. Mó dó.
Então, mano, é assim, hein? Então, aí se fosse um cara bom aí, que tivesse matado todo mundo, feito 15 kills e morrido no final. Matou só um, foi? Normal, o cara não matou ninguém, levou o bagulho. Aí foi a Luizinha. Aí, ó, vou mandar lá o gift pra ele, família. Já já eu volto com a live aí. Valeu, tropa, tamo junto, abraço. E se Deus quiser, mais pra frente eu vou fazer outra sala, família. Abração, tamo junto.